That's right. Without your love. Let's go get away. They said, what they gonna say? Have a drink, clink, found a Bud Light. That, like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. In the sound, yes, I'm in the zone. Is it two, three? Leave a good tip. I'm a cold of a queen. You don't get one. Chique demais! Esse é o programa Companhia Arte Show de volta! Todo sabadão às 16 horas, domingão às 14h30, né? E no site acesse www.thiagoeventosmga.com.br, beleza? Ô Pânico, quero mandar um abraço especial para o meu amigo Cícero. Atenção, Cícero, pode dar um close lá. Na República Music Hall está sendo reformado, tá? E o Cícero é da empresa CL Serviços. Beleza? Tá dando talento aqui na República Music Hall. Tá ficando chique, hein? Cheirosinha, bonitinha. Vamos clarear a parada. E semana que vem, o comercial da CL Serviços vai entrar no ar. Então fica atenta, então, a dona de casa, você maridão, que o Cícero da CL Serviços faz pintura, reforma, reboca, constrói, faz tudo. CL Serviços completinho pra vocês. Semana que vem, telefone, informações para vocês curtir no programa Companhia Art Show. E semana que vem, República Music Hall de cara nova. É, chique demais, beleza. Quero falar então agora da empresa Pet Shop Pantanal. São duas unidades em Maringá também, né, Pânico? Avenida Sinclair Sambatio, no Contorno Sul, com o telefone 3255-2065. E na Grande Mandacaru, na Avenida Mandacaru, 1151, com o telefone 3265-3433, beleza? Então tá, toda semana eu passo lá para filmar as promoções da semana. Então eu chamo o VT comercial agora, aí você marca certinho telefone e endereço na tela. Pet Shop Pantanal. É isso aí, galera do Companhia de Show. O Pet Shop Pantanal não para, com duas unidades para melhor atendê-los. Temos muitos filhotes ao vivo para vocês verem. Precisou de filhote, mascote, qualquer raça, consulte o Pet Shop Pantanal. Temos melhores filhotes com a melhor procedência e contrato na imediata venda. Precisou de ração premium, super prêmios, temos o melhor preço. Tá em dúvida de alimentar seu cachorro? Tá caindo pelo, defecando muito? Vem pra cá no Pet Shop Pantanal que vamos orientar da melhor forma. Precisou de medicamentos? Trabalhamos com os melhores laboratórios. Veneno pra pulga, carrapato, verme intestinal do seu animal. Temos o maior atendimento aqui no Pet Shop Pantanal. Você não sai com dúvida. Se o seu cachorrinho está com problema, temos parcerias veterinárias que cabem no seu bolso para não deixar o seu animalzinho abandonado na sua casa. O Pet Shop Pantanal se encontra em dois endereços na Grande Maringá. No Contorno Sul, 8317, com o telefone 3255-2065. E na Grande Avenida Mandacaru, 1151, com o telefone 3265-3433. Se sua compra passou de R$100, parcelamos os cartões de crédito também. Temos casinhas de madeiras, de plástico, manta, veneno para pulga, para carrapato. A solução do seu pet é Pet Shop Pantanal. Pet Shop Pantanal, junto com você, pensando no bem-estar do seu animal. Aô, potência! Pet Shop Pantanal, valeu, Thiago. Aô, potência! Paulinho, a toda a equipe do Pet Shop Pantanal, que sempre está na parceria. E eu e o Pânico sempre estamos lá, fazendo as mega-feiras do Pet Shop Pantanal daquele jeito. No agito, muita bagunça, muito barulho. E o pessoal vende lá, hein? Então, na hora que você querer comprar um cachorrinho bonitinho, ó, eu comprei um cachorrinho lá, o Duque, né, o Pânico? O Duque é gracinha, né? Mas dá um trabalho danado, come tudo. É cama, sofá, banheiro e tudo mais. É uma figura, o Duque. Beleza? Então tá. Vamos curtir agora, então, o quadro Povo na TV? O Pânico e o nosso camarada Davi. Ei, Davi, tá ficando bom na parada, hein? Sempre tá no Centrão de Maringá fazendo um agito. E nessa semana, mais um tema. Sempre os temas mais polêmicos, os dois botam em ação e trabalham bonito. Vamos curtir então agora o quadro Povo na TV. Roda na tela, vai! E aí, rapaziada do Companhia Arte Show, estou aqui de novo, eu e o Pânico. Eu tô aqui com o meu pau de tô cagado, né? E o Pânico...
Estamos aqui entrevistando o povo na rua para saber quais os animais de estimação que eles mais gostam ou que gostaria de ter, os animais mais estranhos também, possíveis, viado. É isso aí, gente. Agora nós vamos começar a entrevistar o povo. Fui. Fala aí, bonitinho do papai. Você gosta de algum animal? Só cachorra. Imita um cachorro, então. Au, au. Ele imitou a Lessa. Tem algum animal de estimação que gostaria de ter? Tem um cachorro. Como que o cachorro faz? Au, au. Ele não faz xixi e cocô? Você tem algum animal de estimação? Tenho um pitbull. Uma cachorra. Uma cachorra? Aham. Uhum. Como que a cachorra faz? Ah, nem sei. É uma safada. Fica só morgada lá no candário o dia inteiro. Você dá umzinho pra ela fumar? Olha, quando ela fuma, cara, falar pra você que ela esparrama em cima da calçada, não tem o que tira ela de lá. Tá muito louco? Meu Deus do céu, nem... você fala com ela, ela nem balança o rabo, pra você ter ideia. Tirando o nosso câmera ali, qual o animal mais estranho que você acha? Esse cara aqui. Mais estranho que eu já vi. Dá uma competição boa? Dá. Tem que jogar no Face lá pro povo. Eu acho que quem ganha é você. Será? Eu acho que sim. Por quê? Você é feio pra dedéu. Tendo, vai ficar querendo, vai ficar querendo. Vai matar, tá chupadinho, hein? Coração. Dá um pouquinho. Dá um pouquinho, velho. Maldade isso aí, dá um pouquinho. Tá. Muito bom. Aqui. Oi. Tudo bom? Tudo bom, beleza. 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 Belezinha? Beleza. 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 Beleza? Beleza. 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 Tranquilo. Tranquilo? Tranquilo. Beleza. Tranquilo, tranquilo, beleza? Tranquilo. De beleza, beleza. Tranquilo? Tranquilo. Beleza, tranquilo? Tudo ótimo. Ótimo. Beleza. Beleza, ótimo. Tranquilo? Tranquilo. Tranquilo, ótimo. Tranquilo. Beleza? Beleza. Tranquilo? Tranquilo. Beleza, ótimo. Tranquilo. Beleza? Tá bom, chega. Tranquila? Chega. Chega, chega. Beleza? Beleza? Chega. Beleza? Beleza. Tranquilo? Tranquilo. Beleza? Tchau. Beleza, tchau. Você gostaria de ter? Uhum. Qual? Gatinho. Um gatinho? Uhum. Aí, mamãe, compra um gatinho pra ela, mamãe. Vamos conhecer o nome do gatinho? Joane. Joane? Uhum. Que nome bonito. Você tem algum animal de estimação? Ainda não. Gostaria de ter? Por que não? Qual animal que você gostaria de ter? Um cachorro, né? Que o cachorro é o melhor amigo do homem? Acho que é, né? Você é homem? Sou, claro. Só pra saber, só. Se fosse pra você escolher algum animal de estimação, qual que você gostaria? Um galo que faz assim? Ou um elefantinho que faz assim? Qual dele? Um galo. Sou eu. Como ração não, viu? É só picanha e cerveja. Imita um animal aí agora. Não, eu não sei. Eu não sei, eu já sou velho, não sei mais fazer nada não. Só quando era moleque, ó. Tá tomando Coca-Cola. Beleza? Bom. Você tem algum animal de estimação? Sim. Qual? Cachorro. Que mais? Só. Qual animal que você gostaria mais de ter também, além de um cachorro de estimação? Ah, sei lá, é um... Cabrito? Tigre. Tigre? Igual do Mike Tyson? Pode ser, ué. Imita um tigre aí, então. Ah, sei não, hein. Só fazer, segura aqui, pânico, pra mim. Só fazer assim, ó. Faz assim, ó, um tigre, ó. Nossa, aí. Que tigre é esse, gente? Isso é uma tigresa. E aí, Jurandir, o senhor tem algum animal de estimação? Tem. Qual? Uma pudo. Uma pulga? Pudo. Pulga? Pudo. Como é que faz pra tratar de uma pulga? Uma pulga não, uma pudo. É uma pudo. Ah, você colocou a pulga no apudo pra ela poder se alimentar? Aumentar. Ah, bom. Você é parente do Bin Laden? Não. É, mas tem uma barbinha, né? E aí, galera do Companhia Arte Show, está ficando por aqui mais uma matéria, agora eu vou embora, né, de chofer. Semana que vem tem mais, né, quem gostou, gostou, quem não gostou, babau e a chita.